Salve galera, meu nome é Caio e hoje tem mais um Caio Lounge. E hoje na Caio Lounge eu vou trazer para vocês essa essência nova, Popstar da Smirna, com um sabor aí um pouco diferente, em sabor de pipoca doce. Vamos ver o que vai ser dessa essência. Eu não gosto de essência doce, vamos ver de pipoca, galera. Então, logo eu volto aí. Então, galera, abri a essência. Vou te dizer, hein? Foi difícil abrir essa essência, hein? Esse tá de parabéns aí, que o negócio tá. Cara, doce de leite, velho. Sem condição. Muito cheiro de doce de leite. Agora vamos ver se é uma social de doce de leite ou se é uma zomba. Cara, é muito doce o cheiro de leite, doce de leite. Ah, no finalzinho. Ah, você sente um pouco o cheiro da pipoca. Você percebe que não é um doce de leite puro que tem aqui. Se for doce de leite, né? Um açúcar, sei lá. Cara, o tabaco. Eu achei mais. Não é tão picotado quanto as demais. Por exemplo, a Green Sky. Quem já fumou Green Sky? A maioria das Smirnas, cara. Esse tabaco aqui eu achei um tabaco mais grosso. Não é igual o da Zomo, tá? Eu coloco a Zomo como referência porque ela tá bastante tempo aí no mercado. Então, o da Zomo eu acho que é um pouquinho maior ainda. Mas é um tabaco aí caramelizado. E podem ver, ó. É um tabaco aí, ó. Não é tão picado não, viu? Tem até presença de galhos. E logo a gente volta aí fumando, valeu? Voltamos, galera. Bom, galera, já rotacionei o carvão uma vez só e não puxei ainda. Vou dar a primeira puxada agora aqui. Vamos ver como que eu vou me sair. Que essência doce, cara, é difícil eu gostar, hein? Mas vou tentar dar meu melhor. Vamos lá. Bom, cara, eu achei que não é um gosto que me desagradou. Mas a essência doce eu não curto muito, galera. Mas não é ruim falar, nossa, a essência é ruim, não tô aguentando fumar. Pra alguém que não gosta, tá fumando, cara, já é, a essência já é, mostra que é de qualidade. Bom, cara, eu achei que não é aquele doce forte, então dá pra fumar. Se você não gosta de essência doce, vale a pena.
Se você quiser experimentar, vale a pena comprar, você não vai gastar seu dinheiro à toa, tá? Porque dá para fumar. Se você não gosta de doce, dá para você pôr uma menta aí para suavizar, mas mesmo assim, ela não é aquele doce forte, tá? Você consegue fumar tranquilamente. O cheiro no ambiente é bastante presente, tá? Por ser essência doce, então realmente o ambiente fica bastante. O gosto da essência fica bastante no ambiente, né? O cheiro dela. É, não tem gosto de pipoca, galera. Realmente, eu faço pipoca aqui em casa, eu tenho panela, meu tio era pipoqueiro, faço mexendo mesmo, jogo corante, tudo. Então, pra mim, não senti gosto de pipoca. A não ser se for aquelas pipocas de cinema que dão nem seu sabor que tem mais, que é muito caro, não tem coragem de pagar. Então, se for igual a dos cinemas, depois você me comenta aí, porque pra mim eu não sei te dizer. Carbura normal, muito boa, não tem que falar disso. Tô fumando no Zeus, tá? Com todos os difusores abertos. A 110 mil, né? Muita qualidade. Pelo preço que ela tem, cara, compensa demais. E se você não gosta de doce, essa aqui talvez você vai gostar. Eu sinto só o doce de leite, realmente, é um doce de leite. Mas não é muito forte, igual o Social Smoke ou outras essências de doce de leite aí. Tem aquela da Zoma lá, antiga, ruim pra caramba. Nossa Senhora. Uma essência que eu vou comprar assim cotidianamente, tal, cara, não é, porque não é um gosto assim que me atrai, entendeu? Não gosto muito de essência doce. Mas essa caixinha eu comprei, eu vou fumar até o final, vou fumar ela sozinha, misturada, sozinha dá para fumar tranquilo também, tá? Então, mesmo você não gostando tanto, você ainda vai conseguir fumar, você não vai desperdiçar seu dinheiro, não vai ser aquela essência que você vai deixar parada lá um tempão, igual certas essências aí que a gente deixa. Tô fumando um tempo aqui já, né? Comecei a gravar de novo, viu? Quando você for gravar, lembra da memória do celular. Então, já tô um tempo aqui fumando. O sabor ainda tá bem presente. Bastante fumaça no ar aqui. Então, tô um tempo já fumando. E ainda mantenho o gosto da essência. Eu montei assim um roche bem. Não prensei a essência. Eu monto normalmente bem solta ali, normal. Não coloquei até. Não coloquei muita essência, pra falar a verdade pra você. Porque eu achei que realmente, se eu colocasse bastante, ia ficar muito forte, eu não ia nem conseguir fumar. Mas não, deu para fumar de boa. Então não precisa colocar aquele monte de essência. Fumação normal que tem aí no canal, aquela fumação em cruz que eu faço e depois intercalo um furo em cada cruz. Então tá bem tranquilo, eu acho bem preparado. Talvez no calode, quem fuma no calode, normalmente fica mais forte. Então não sei se vai ficar muito bom. E o Zeus é o narguilé mais fraco, mais leve e consequentemente o gosto da essência ele vem mais intenso. Então, por eu estar conseguindo fumar, às vezes você fumar num Triton, que é um narguilé mais pesado, ou um Amazon, ou qualquer outro narguilé, você vai conseguir fumar tranquilo. Bom, galera, então por hoje é só, viu? Vou desejar um Feliz Natal, último vídeo do ano. O canal já tá com 100 inscritos, ano que vem tem mais, vou continuar. E é isso aí, galera. Muito obrigado para quem tá me ajudando a compartilhar, viu? Eu agradeço muito mesmo. E quem não tá também, né? É isso aí, pelo menos deixa aquele like, beleza? Muito obrigado mesmo, até a próxima. Valeu!